Aqui, meus amigos, voltando pro vídeo aqui. Olha a situação aqui, rapaziada, dessa válvulazinha. O que vocês acham aí? Será que é ela a bronca? Fala, galerinha, beleza com vocês? Então, meus amigos, hoje eu vou gravar um videozinho bacana aí explicando sobre a troca da válvula de alívio aí do motor GM, válvula de alívio do óleo. Uma válvulazinha aí que fica do lado da rosca do filtro de óleo, tá? E aí eu vou estar mostrando para vocês aí como trocar de maneira simples e fácil e rápido também. Ela é responsável, rapaziada, para mandar a pressão de óleo lá pros tuchos, lá para cima do cabeçote, entendeu? Então, se ela tiver ruim, ela vai ficar fazendo barulho igual barulho de tucho, e você pode trocar os tuchos e pode não resolver, tá? Então pode ser a bronca do seu carro aí, todos os GM. O GM Família 1 ela é localizada aí do lado do filtro de óleo, e do Família 2 já é no cabeçote, tá? Então vou estar explicando para vocês aí a troca. Espero que vocês gostem do conteúdo. Se inscreva, deixa aquele likezão lá pra gente. E agora eu vou estar gravando aí para vocês, rapaziada. É isso. Aqui, meus amigos, meu Corsazinho aí, tá? Tá no elevador aí pra gente trocar essa válvulazinha. Pra quem não sabe, esse Corsa aí é meu, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aqui agora onde é que fica localizada essa válvulazinha. Aqui, meus amigos, aqui o filtro de óleo. Ela fica localizada bem aqui, ó. Deixa eu ver se vocês tem como ver aqui, ó. Bem aqui assim. Bem aqui onde tá meu dedo, tá? A gente vai estar agora gravando aí a retirada dela. Tá, rapaziada, para retirar ela precisa aqui, ó, de um machozinho 10, tá? M10, 10 milímetros. E você vai tá fazendo a rosca dele. Eu tenho um aqui fora que eu já fiz de teste da rosca. A gente tinha um cabeçote desse aqui velho, então eu testei aqui, ver se ia dar tudo certo no cabeçote. Então saiu super fácil. E agora eu vou estar aplicando aí no meu Corsa pra ver se sai na mesma facilidade que saiu esse, tá? Daqui, pra quem não sabe, rapaziada, é uma válvulazinha de alívio de pressão do óleo. Como eu falei, ele joga óleo lá pra cima, lá pro cabeçote, pra dar pressão nos tuchos, pra não ficar batendo na primeira partida, tá? Aquele barulhozinho enjoado de cima lá, que é bem fácil de se confundir com barulho de tucho, tá? Então aqui a gente vai primeiro pelo mais simples, vai trocar essa peçazinha. Se continuar o barulho, a gente vai para a parte dos tuchos lá, meus amigos. Então bora pro vídeo. Deixa eu ver se vai dar para mim gravar e fazendo ao mesmo tempo, meus amigos. E rapaziada, a gente vai fazer agora essa rosca aqui. Um pouco difícil de gravar, rapaziada, aqui e... tem que fazer essa rosca que a gente vai fazer tipo um sacador aí, rapaziada. Vou estar explicando pra vocês aí. Deixa eu fazer primeiro essa rosca aqui que eu vou estar explicando pra vocês aí minha arte. Rapaziada, já fiz, tá? Tem que ir na reta aqui, ó, pra não espanar, tá? Vou fazer bem na retinha aqui. Já fiz, já. Agora a gente vai estar puxando ela aí, meus amigos.
A gente vai estar puxando essa peça aí. Aqui, rapaziada, a gente vai fazer tipo um sacador aqui, ó. Coloca o parafuso aqui, essa chave que ela vai enroscando e vai puxando aí, tá? Para ver se vai sair com facilidade igual saiu o outro. Espero que sim, que agora não tem mais volta. E rapaziada, o parafuso vai apertando e automaticamente vai saindo a peça de lá de dentro, tá? Vê? Vou testar lá pra mim. Aqui, meus amigos, voltando pro vídeo aqui. Olha a situação aqui, rapaziada, dessa válvulazinha. O que vocês acham aí? Será que é ela a bronca? Consegui tirar aí com a minha ferramenta especial aí, ó. Tá? A gente fez a roscazinha aqui, ó. Meteu o parafuso. Com isso ela foi saindo, tá? Olha, ó. Aqui, ó, só o buraco lá. Você vai dar uma limpada agora. E esse daqui, rapaziada, é a válvulazinha nova aqui, ó. A gente vai substituir, tá? A válvula nova. Já vai colocar no lugar aí. Pra colocar, rapaziada, é bem fácil. Você coloca lá, ó, só vai batendo aqui, ó, de leve, tá? Aqui em cima. Coloca alguma coisa aqui pra não bater ferro com ferro, tá? Pra não amassar aqui essa parte aqui de cima, ó. E só vai batendo na manha, sem pressa, tá? Pra não danificar aqui, tá? Então é isso, rapaziada. Vou dar uma limpeza aqui e vou colocar. E já volto aí com vocês aí já no lugar a válvula, tá, rapaziada? Eu não vou gravar colocando, meus amigos, que é muito difícil de estar gravando. Eu vou tentar aqui, rapaziada. Vou tentar gravar aqui pra vocês, acompanhando aí em tempo real aí comigo. Tá, vou só dar um grau aqui e já voltei com vocês. Rapaziada, coloquei aqui, ó, uma fita aqui, tá? Enrolei aqui na pontazinha do martelo para não pegar diretamente lá na peça, para não danificar, tá? Então a gente vou tentar gravar aqui para vocês. Aqui, ó, colocando aqui, tá? Você vai dar uma batidazinha de leve, tá? Ali, ó. Vocês podem observar que já tá encaixando lá, tá? Tá? Então é isso, eu vou estar encaixando aqui tudinho. Você já foi a metade já. Eu vou estar encaixando aqui tudinho agora. No final vou mostrar pra vocês aí, rapaziada. É muito ruim de estar gravando aqui e batendo ao mesmo tempo, tá? É nóis, já volto aí. Galerinha, voltando com o vídeo aqui, ó. Peça nova já no lugar, tá? Olha lá, ó. Peça nova. E agora, rapaziada, é só colocar o filtro de óleo, tá? Vou estar utilizando o mesmo aqui, que eu troquei esse óleo recentemente, então não vou trocar esse filtro, tá? Vou estar utilizando o mesmo aí, vou só dar uma limpada para tirar vestígio de areia aqui, ó. Já tá vedando de novo aqui o filtro, tá? Então é isso, rapaziada, é só montar o filtro aqui. O filtro você pode estar enroscando aí com a mão mesmo e dar um aperto com a mão aí, rapaziada. Agora eu vou colocar aí e vou voltar com vocês já o carro funcionando. Lembrando, rapaziada, gostou do conteúdo aí, se inscreva, deixa aquele likezão aí pra estar fortalecendo o canal. E compartilha aí com seus amigos aí que gostam de mexer em carro, rapaziada. Tá? É nóis.
Fala, rapaziada, finalizando o vídeo aqui da troca aí da válvulazinha de alívio. Já concluí aqui o serviço. Vou funcionar agora para vocês dar uma jogada aí. Lembrando, meus amigos, gostou aí, deixa aquele likezão para fortalecer muito o canal, compartilha aí e se inscreva aí, rapaziada, para estar me ajudando aí a bater essa meta aí, tá? Vou mostrar para vocês aí. Aparentemente o carro ficou beleza, tá fazendo muito barulho. Então vou gravar agora para vocês aí, rapaziada. É nóis. E rapaziada, vou ligar agora. Pegando macio agora. Vou mostrar lá pra vocês lá na frente. Barulhozinho do motor filé, macio, tá? Então é isso, finalizando o vídeo aqui. Gostou aí do conteúdo aí? Deixa aquele like. Deixa aquele like lá, meus amigos. E é isso, valeu. Forçazinha aí 100% de novo aí. É nóis.